Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Léo, proprietário aqui da oficina Escola 0990 e venho te convidar para conhecer o nosso curso de mecânica de motos completo aqui na cidade de Botucatu. Venha conhecer a minha oficina! Nós vamos abranger todos os conteúdos de uma motocicleta. Nós vamos conhecer uma moto por inteiro. Parte elétrica, mecânica completa, com suspensão traseira, suspensão dianteira, freio a disco traseiro, freio a disco dianteiro, com freios a lona, parte de injeção eletrônica e carburador. Então eu vou mostrar um pouquinho do que eu tenho separado aqui para vocês. Começando aqui por uma parte bem legal, tem vários motores e vários modelos separados aqui para você conhecer cada detalhe e também fazer a montagem, desmontagem e conhecer todos os detalhes bem explicadinho o porquê e para que de cada componente. Aqui nós temos mais dois modelos de motores, um motor DOHC, temos também a parte dos carburadores e injeção eletrônica. Tenho muita coisa para mostrar aqui para vocês. Vários modelos de carburadores, para vocês desmontar e montar à vontade. Vários modelos de TBI, para você conhecer cada sensor, componente, para que serve, o porquê e para que de cada peça. Também temos a prensa com os gabaritos para fazer a troca da biela, sacar a engrenagem de virabrequim e também a alinhadora de virabrequim com um relógio comparador para fazer o alinhamento. E trabalhamos também com o martelo de bronze, para você bater na peça e não marcar. Temos vários modelos de suspensão dianteira para vocês desmontar, montar, fazer a troca dos retentores e conhecer o detalhe de cada suspensão. Temos a parte da roda para fazer a instalação das raias, alinhamento e montagem do pneu. Nessa bancada nós fazemos a retífica dos cabeçotes. Temos todas as ferramentas para vocês fazerem a retífica de cabeçotes, também temos cabeçotes sucatas, modelos, para que vocês consigam aplicar até obter um bom resultado. Aqui nesse armário nós temos bastante peças separadas. A maioria delas não tem utilidade para uma moto, mas vai ter muita utilidade para a gente, para mostrar para vocês a diferença entre uma peça boa e uma peça com defeito. Então eu tenho bastante componentes aqui para demonstrar para vocês um típico defeito de uma motocicleta. Então todo esse armário aqui é somente de peças para a gente estudar e aumentar mais o conhecimento. A nossa oficina, ela tem estrutura para fazer todos os tipos de serviços em uma motocicleta. E no momento nós estamos com total dedicação para aumentar o seu conhecimento. Então toda a nossa estrutura será dedicada totalmente para você adquirir o conhecimento na área da mecânica de motocicletas. Não tem problema se você não tem conhecimento nenhum sobre chaves ou sobre motocicletas. O curso ele é para você, do iniciante ao profissional. Pode ter certeza que você vai sair desse curso mexendo ou trabalhando no mundo das motocicletas. Então pode contar comigo para você se tornar um profissional na área da mecânica de motocicletas. Nós vamos abordar todos os assuntos, todos os itens de uma motocicleta, passo a passo, o porquê e o para quê, tá? Vamos ter conteúdo digital, apostila, vocês também vão receber uma camiseta e muito mais. Para vocês terem mais informações, o meu telefone está aqui na descrição, ou é só você mandar uma mensagem, fazer um comentário que a gente já entra em contato com vocês, tá? Mas é 14996781642. Curso de mecânica de motos aqui na cidade de Botucatu, um curso completo na área da mecânica de motocicletas.